the way you smile when your feet hit the sand. It's the way you laugh when the waves come again. I wanna bottle it up and never let it go, 'cause you're my boy forever, you know. Never wanna forget these days, 'cause the years keep getting shorter and my love is getting taller. Please stay young and small a little longer. And when you grow into a man, I hope you know you can always come home to mom and dad. Never forget, I'll love you again and again. Graças eu te dou, não.
Estamos todos reunidos aqui para pedir a bênção de Deus sobre a vida deles. Quero convidar a todos nesse momento a fazermos uma oração em prol da vida do Edilson e da Bianca. Senhor, em nome de Jesus, ó Pai, como ministro da Tua Palavra, Senhor, nessa tarde nós queremos Te agradecer. E queremos Te pedir a Tua bênção, meu Deus, sobre a vida desse casal. Que o Senhor venha entrar, meu Deus, trazendo a Tua graça nessa tarde, abençoando este momento especial na vida da Bianca, na vida do Edilson. Obrigado por todos que estão aqui, Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Estou com saudades da minha casa, ainda não estive lá, mas sei que é o meu lugar. Uma nova cidade está preparada, o meu endereço é o céu, a minha morada. E lá quero Te ver, Jesus, quero Te conhecer, eu quero Te abraçar, oh, oh, oh. E quando eu Te encontrar, meu rosto enxugará, não haverá mais lágrimas. Todo joelho se dobrará e a canção que iremos cantar: só Tu és santo, santo, santo. Todo joelho se dobrará e a canção que iremos cantar: só Tu és santo, santo, santo. Conhecer, eu quero Te abraçar, oh, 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 oh. E quando eu Te encontrar, meu rosto enxugará, não haverá mais lágrimas. Todo joelho se dobrará e a canção que iremos cantar: só Tu és santo, santo, santo. Todo joelho se dobrará e a canção que iremos cantar: só Tu és santo, santo, santo. Nesse exato momento, quero estar passando para a palavra. Mateus 19, a partir do versículo de número 4, diz: E ele respondendo disse-lhes: Não tendes lido
que aqueles que o fez no princípio, homem e mulher, os fez e disse: portanto, deixará o homem pai e mãe e unirá a sua mulher, e os dois serão uma só carne. Por isso, eles não são mais dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus ajuntou, nenhum homem separe. Estamos nesse momento especial, onde há uma celebração de um casamento. Não há nada mais especial para um homem e uma mulher. E nesse momento tão especial, ao qual eles decidiram se tornar uma família, nada melhor que nos momentos mais felizes da nossa vida é ter as pessoas que nós mais amamos junto conosco. A cada um de vocês que estão aqui, são pessoas especiais, amadas, respeitadas pela Bianca de Oliveira Costa e pelo Edilson Wilker Salles Pereira. Estamos todos nós compartilhando este momento, onde a Bíblia diz que depois que o homem se casa com a sua mulher, ambos deixam de ser dois para se tornarem um só, ou uma só carne. Quero dizer para você, Bianca, que nesse exato momento, a família do Edilson está entregando em tuas mãos uma pessoa de valor, de respeito, ao qual eles amam muito, porque esta família tem a convicção e a confiança que eles estão entregando por uma pessoa de Deus. Assim também, Edilson, quero deixar aqui uma mensagem da Dona Isabel para você, que hoje ela entrega em tuas mãos a sua pérola, a sua filha, aquilo que ela tem de mais precioso nesta vida, como forma de demonstração de amor, que não é mais uma sogra, mas sim uma mãe, que assim ela tem sentido. Hoje ela entrega em tuas mãos a vida da Bianca, que esse casamento venha a ser cheio de amor, porque o amor tudo espera, tudo sofre. Eu tenho a certeza que o Senhor está abençoando. Grandes são a caminhada que Deus preparou para vocês. Grandes são as vitórias. Conhecendo vocês da maneira que eu conheço, eu tenho a certeza que esse momento foi preparado por Deus e que grandes lugares vocês alcançarão. Portanto, o que Deus uniu, não separe o homem. Que nesse casamento não falte amor, não falte compreensão, não falte respeito, não falte entendimento, porque nós estamos aqui diante de duas pessoas, cada um tem a sua característica. A Bianca tem o seu jeito de pensar, o Edilson tem o seu jeito de pensar. Amar é respeitar o pensamento, o entendimento do outro. Casamento é fazer a outra pessoa feliz. Eu tenho a certeza que assim será feito na vida de vocês. Nesse exato momento, Bianca, aonde você estiver, você estará representando a vida do Edilson. Edilson, aonde você estiver, você estará representando a vida da Bianca. E a igreja diz amém. Eu quero passar nesse exato momento para os votos. Amor, me lembro do primeiro dia que eu te mandei mensagem. E que foi pelo Instagram. A pastora me falou de você. E essa foi uma das primeiras emoções do nosso início de jornada. Que foi a primeira mensagem em mandar. Tava ao lado do meu amigo Wilton, que a gente trabalhava junto. E eu mandei mensagem e você demorou 10 minutos para responder. E ele falou: vai, manda aí, vamos esperar. E quando você respondeu, a conversa fluiu.
E a gente ficou o dia todo conversando. E as histórias, a promessa de Deus, Deus tinha me feito uma promessa naquele tempo, há 7 anos atrás, que a escolhida de Deus para mim seria a minha baixinha do cabelo cacheado. Naquela mesma semana, eu já sabia que iria ser você que eu ia me casar. Eu sabia. Deus já colocava no meu coração. E me lembro do momento do nosso primeiro beijo, que foi ótimo. E o nosso primeiro beijo já teve uma química. E só não me pergunte a data, que eu não vou saber. Você sabe que eu sou horrível com data. Isso foi um pequeno resumo do nosso primeiro momento marcante, com aquela emoção que a gente tem que dá no coração de alegria em conhecer a pessoa e tudo o que eu não esperei aconteceu. E eu não esperei muito e já parti para a segunda batida do coração de emoção. E já fui lá e comprei as alianças com poucos dias para te pedir namoro. Superei todos os meus medos e fiz coisas que eu nunca imaginava que eu ia fazer. Eu fiz uma declaração para você lá no CATS, te pedi em namoro. E eu descobri que naquele dia eu tinha coragem de fazer tudo por quem eu amava. E ao decorrer do nosso namoro, eu vi Deus fazendo tudo por nós, nos mínimos detalhes. Até que o dia que realmente eu falei com Deus, falei: Senhor, é ela que eu quero passar a minha vida toda ao meu lado. E aquele dia eu fui e comprei a aliança de noivado. E foi um dia muito especial, o dia que eu te pedi em noivado, porque você sempre previa tudo. E nesse dia foi no dia do seu aniversário e você não desconfiou, graças a Deus. E foi tudo perfeito. Você ficou surpresa do jeito que eu sempre planejei. E ali tudo foi se contribuindo. Deus foi contribuindo em todos os mínimos detalhes, que todo mundo ajudou, meu primo, Walter, Letícia, aquele dia que eles estavam lá. Até os garçons, todo mundo ajudou. E foi uma emoção muito grande. E já partimos para a quarta emoção, que é o desfecho do nosso ciclo de namorados e noivos, para ser uma só carne, que é a emoção que eu quero agora pro resto da minha vida, para a gente estar junto, realizando nossos sonhos, realizando tudo aquilo que a gente planeja, que a gente conversa. Você sabe muito bem. E eu te amo, meu amor. E hoje, a partir de hoje, eu vou cuidar de você como nunca cuidei. Eu te amo muito, amor. E vamos nessa nova ciclo, nessa nova jornada até o fim. Meu amor, nós conseguimos. Chegamos até aqui, no nosso grande dia preparado por Deus. Lembro de mim de aproximados 2 anos atrás, do dia que nós conversamos pela primeira vez. O mais incrível de tudo é que desde a nossa primeira conversa, você já falava em casamento. Talvez no início eu tenha ficado um pouco assustada, mas o susto logo passou. Escrever esses votos é um desafio, porque não caberia nessas linhas tudo o que eu gostaria de falar sobre nós. Nesses quase 2 anos de trajetória, vivenciamos coisas que talvez alguém com 5 anos de relacionamento não vivenciaria. Desafios, obstáculos, mas também muitos momentos de alegria juntos. Mas sempre tivemos uma certeza no nosso coração, que era de construir uma família juntos. Mas não sabíamos por onde começar. O dia que tomamos a decisão de nos casar, a primeira coisa que fizemos foi vir a essa chácara, onde nós naquele momento nem imaginávamos que era aqui que realizaríamos o nosso grande sonho. Quando marcamos a data do nosso casamento, não tínhamos nada, além da nossa fé e convicção de que Deus iria preparar tudo para que chegássemos até aqui. Realmente, vivemos um grande e eterno Deus proverá.
Mas muitas perguntas vinham em nossa mente. Como? Só sabíamos que tínhamos um sonho, mas como iríamos realizá-lo, não tínhamos a mínima ideia. Fizemos tudo com a fé que tínhamos em Deus. Recebemos palavras e promessas de que Deus ia prover nos mínimos detalhes, nem que fosse no último instante. E assim aconteceu. A providência de Deus chegou sobre nossas vidas ontem. E eu tive a certeza que Deus ama casamentos, porque tudo que está aqui ao nosso redor hoje foi a mão do Senhor. Sem Ele, nada disso teria acontecido. De agora para frente, somos um só. E tudo que desejo para esse ciclo que se inicia sobre as nossas vidas é muito amor, cumplicidade, aprender a lidar com as nossas diferenças. E cada dia mais, ter Deus como centro de tudo sobre as nossas vidas. Sem sombra de dúvida, esse casamento foi o maior testemunho que tivemos até hoje. E que esse testemunho possa servir de encorajamento para todas as vezes que pensarmos em desistir ou nos desanimarmos pelas circunstâncias da vida, nos lembrarmos que a mão de Deus faz muito além do que pedimos ou pensamos. E que de agora para frente estaremos juntos no momento da dor, no momento da dificuldade e no momento da frustração, mas que também estaremos juntos para testemunhar da alegria, da felicidade e do amor de Deus na nossa vida. Que esse dia possa ficar marcado para sempre em nós. Te amo. E antes de entregar o microfone, eu queria testemunhar, porque o que Deus fez na nossa vida foi algo muito grande. Foi extraordinário. Porque quando nós tomamos a decisão de marcar esse casamento, nós não tínhamos nada, além da nossa fé em Deus. E o Senhor, Ele foi movendo em cada detalhe. Porque o Senhor, Ele ama casamento. Ele ama construir família. Ele ama construir um lar. E o Senhor, Ele enviou uma providência muito grande na nossa vida ontem, que eu nem esperava. E essa providência, ela supriu todos os nossos gastos. E hoje nós estamos aqui para testemunhar do amor de Deus e falar para cada um de vocês que se vocês têm um sonho, que se vocês têm um objetivo, não deixem de almejar esse objetivo, porque ao que aos nossos olhos parece ser difícil, o Senhor, Ele já tem cuidado de tudo. Ele cuida dos mínimos detalhes da nossa vida. Ele cuida dos mínimos detalhes da nossa trajetória. Por mais que muitas das vezes a gente ache que não tem jeito, que é impossível, mas para Deus tudo é possível. E se vocês estão aqui nessa tarde testemunhando do nosso amor, pode ter certeza. Se você tem um sonho, acredite, porque o Senhor é capaz de fazer infinitamente mais do que pedimos ou pensamos. Edilson Wilker Salles Pereira. Você está disposto a prometer diante de Deus e de todos aqui presentes a tomar esta mulher, Bianca de Oliveira Costa, por tua legítima esposa, para viveres com ela segundo foi ordenado por Deus? Prometes amá-la, honrá-la, consolá-la, conservá-la, tanto na saúde como na enfermidade, na prosperidade como nos seus sofrimentos, e te conservares exclusivamente para ela, enquanto ambos viverem? Sim. Vamos dar uma salva de palmas. Bianca de Oliveira Costa, você está disposta a prometer diante de Deus e de todos aqui presentes a tomar a este homem, Edilson Wilker Salles Pereira, por teu legítimo esposo, para viveres com ele segundo foi ordenado por Deus? Prometes amá-lo, honrá-lo, consolá-lo e conservá-lo, tanto na saúde como na enfermidade, na prosperidade como em seus sofrimentos, e te conservares exclusivamente para ele, enquanto ambos viverem? Sim. Vamos dar uma salva de palmas. Agora eu quero passar para o momento das alianças. E faça brilhar seu rosto em ti, que conceda sua graça e te
E essas alianças seja como a aliança que Deus fez com a humanidade, que nunca venha a ser quebrada. Que venha a ser uma aliança que não tenha rachaduras. Essa aliança, Edilson, estará representando a Bianca, aonde ela não estiver. Assim, Bianca, essa aliança estará representando a vida do Edilson, aonde ele não estiver. Quero nesse exato momento pedir que o noivo pegue a aliança da noiva. Que esta aliança seja símbolo, ouro e imutável no nosso amor. Que essa aliança seja símbolo puro e imutável do nosso amor. Nesse exato momento, como ministro da palavra do Senhor, pastor do Edilson Wilker Salles e da Bianca Costa de Oliveira, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar, meu. There's a push and there's a pull. There's a new moon and then it's full. The tide will rise and rise until it falls. And there's a rhythm to it all. There's a you and there's a me. There's a pattern in the chaos. Current in the sea, and there are times I wish I had a mountain top to see the rhythm of it all. Every spring leads to a fall. There's a heart in every home. The young will always wish. There's a rhythm to it all. There's a you and there's a me.